Olá! Eu venho trazer aqui para você algumas técnicas para que você possa diminuir os impactos que o bruxismo traz para a sua vida, ok? E nós vamos começar com as técnicas de relaxamento. Lembrando que essas técnicas de relaxamento e até as outras que eu vou passar, elas são técnicas para lidar com as consequências do bruxismo, certo? Para atuar nas causas, nós precisamos de um acompanhamento mais profundo, de um acompanhamento mais individual, ok? Então, tudo que eu vou falar aqui é bem geral e não exclui a necessidade de um acompanhamento profissional, individual e personalizado, ok? Então, vamos lá. Primeiro de tudo, a compressa quente sempre, né, gente? Faz a compressa quente se você consegue relaxar com ela. Se você tiver um travesseirinho daqueles feitos com alpiste ou com arroz que você consegue colocar ervinhas dentro, que fica cheirosinho, tudo isso ajuda, gente, a trazer um contexto de relaxamento para o seu momento de autocuidado. E aí vamos à massagem intraoral, que é uma técnica que vai ajudar em qualquer situação de tensão na face, certo? Você que ficou muito tempo com a boca aberta no dentista, você que acordou com a musculatura da face cansada por causa do bruxismo durante o sono, ou você que também chega ao final do dia com esse cansaço, vai se beneficiar, ok? Então vamos lá. Nós vamos trabalhar sempre com a mão direita trabalhando o lado esquerdo, a mão esquerda trabalhando o lado direito, o polegar vai entrar, né? Vai entrar na boca e ele vai fazer toda essa varredura, tá? De cima a baixo. Então você vai, eu vou fazer e te explico. Ó, certo? Então, com essa parte dos dedos aqui na região externa, você vai, ó, dar suporte fazendo com a pinça, com o tecido, para ir relaxando essa musculatura que está precisando ser esticada, alongada, né, manipulada, para poder liberar a tensão. Então, lembra de fazer uma pinça leve, nada de apertar, nada de beliscar. A intenção aqui é fazer essa musculatura receber um estímulo de relaxamento, ok? Aí, próximo passo, depois que você fez várias vezes, para cima e para baixo, procura fazer pelo menos 1 minuto, tá? De cada lado. Aí agora você vai, iguala esses 3 dedos, ó, tá vendo? Vai de novo com o dedo, o polegar lá na bochecha. E aí você percebeu, né? Que eu fiz a pinça com os dedos aqui, da parte de cima, aqui no meio e aqui, ó, saindo desse ângulo, dessa dobrinha aqui do rosto, que é o ângulo da mandíbula, certo? E também você vai trabalhar da mesma forma com a pinça entre o polegar e o dedo indicador. Relaxar a musculatura da boca é importante, porque muitas vezes nós temos o hábito de roer unha, morder a tampa da caneta. Quem fuma também estressa essa musculatura. Quem fica fazendo bico, quem fica mordendo a bochecha também, né? Então, esse estímulo de relaxamento, e aí depois, ó, você vai vir, pode vir com vários movimentos. Eu sempre gosto de trazer os movimentos do meio do rosto para as extremidades, certo? A parte de baixo,
a parte do meio, essa parte aqui, ó, logo abaixo dos olhos, do ápice do nariz, contornando a sobrancelha, indo pelo meio. Então, esse é um primeiro passo para você adquirir este hábito. Outra coisa, não podemos esquecer da parte abaixo do mento, do queixo. Não podemos esquecer. Essa parte também, ó, entra no teu relaxamento, na tua massagem, certo? Procura sempre fazer um toque firme, mas repito, não doloroso, ok? Tudo que essa musculatura, essa região menos quer é receber mais pressão sobre ela. Então você tá relaxando. E aí, ó, vale depois da massagem botar as mãos aqui na nuca e relaxar mesmo, certo? Faz um círculo pequenininho com o apoio das mãos atrás, certo? E aí no próximo vídeo nós vamos aprender alguns exercícios de mobilidade cervical e mandibular para ajudar também a controlar as consequências do bruxismo. Te aguardo no próximo post.